As casas estão ali, ó. Olha que casa linda essa aqui. Quintal bem bacana. Ó, você vem por aqui, ó. Ali embaixo tem um laguinho, ó. Olha que legal. Bacana, né? Aí por aqui, ó. Salãozinho de jogos. Um mini parquinho. Salãozinho, ó, de festas. Uma piscina, ó. Olha que delícia. Meio da natureza. Que coisa linda. Churrasqueira aqui embaixo, ó. É o vívero. Empreendimento entregue pela Braemp. Aqui em Itaipava. Alguns metros do Viverde, que é o nosso lançamento agora.